Fala galera, nesse vídeo eu vou ensinar vocês como baixar a Among Us no seu celular Motorola. O que vocês vão fazer, galera? Vocês vão entrar na Play Store, que é a loja de baixar aplicativos oficial do celular Android, que é o sistema que a Motorola usa. Vai vir aqui em pesquisar apps e vai pesquisar por Among Us, que é o jogo que a gente quer baixar, né, galera? Pesquisou por Among, vocês vão clicar em instalar para estar tá instalando. Ele já vai começar a baixar o jogo, ó. E agora é só aguardar ele baixar. E assim que ele terminar de baixar e instalar, ele já vai aparecer aqui na tela inicial junto com seus outros aplicativos para você estar tá usando aí normalmente, beleza, galera? E é isso, ó. Vocês podem ver. O jogo tá baixando aqui, tá instalando. E é isso, ó lá. Tá instalando. E assim que terminar de instalar, vai aparecer lá na tela inicial. Junto com os outros aplicativos. Cadê ele? Deixa eu caçar ele aqui, galera. Aquele aqui, ó. Apareceu. Tá vendo? Então é isso. Falou, galera. Tchau.